Mano, pra você conseguir um abdômen definido, não adianta você fazer 100, 200, 300, nem 1000 abdominais por dia. Isso não vai te ajudar a conseguir um abdômen trincado do jeito que você quer, apenas treinando em casa, na calistenia, mano. Pra você conseguir um abdômen definido, você precisa de muito mais do que só abdominal. Tem vários segredos que vão te ajudar a chegar nesse resultado, que não vai ser só com abdominal. Primeiro, mano, o abdominal, ele serve para você exercitar o músculo do abdômen. É igual todos os outros exercícios. Então, se você for fazer flexão, vai trabalhar peito, tríceps e ombro. Se você fizer barra fixa, vai trabalhar o seu bíceps, as suas costas e suas dorsais. E se você fizer abdominal, você vai crescer os seus gominhos. Você vai crescer o músculo do seu abdômen. Mas, claro, não adianta você fazer, treinar abdômen todos os dias, treinar abdômen certinho, e você não comer bem. Porque quando você está treinando o abdômen, quando você está fazendo os exercícios do abdômen, você está crescendo os gominhos, né? Você está crescendo os músculos do abdômen e ele vai empurrar aquela capa de gordura para frente. Então você vai continuar sem ver o seu abdômen, você vai continuar com o abdômen cheio de gordura, entendeu? Então não adianta você só fazer abdominais. O que que você precisa fazer para você conseguir um abdômen legal, um abdômen trincado e aparecer os gominhos? É o básico da calistenia, mano. É você beber bastante água, você se alimentar bem, você descansar. Você precisa tirar essa capa de gordura em cima. Então, por exemplo, tá aqui, isso aqui são os gominhos da sua barriga. Você tá treinando e ele tá crescendo. Só que tem uma capa de gordura em cima, então não adianta você crescer os gominhos, porque vai ter uma capa de gordura na frente, empurrando a sua barriga e tampando, entendeu? Por isso que você nunca vê os seus gominhos, por isso que você faz abdominal e não dá certo. E aí o que que você precisa fazer? Você precisa tirar essa capa de gordura para os seus gominhos aparecerem, entendeu? E como que você vai tirar essa capa de gordura? É com o que eu falei, o básico, né? A alimentação. Por exemplo, eu nunca fiz dieta e agora que eu tô começando com os suplementos da Growth, que tá me patrocinando, inclusive para você comprar os melhores suplementos do mercado, mano, a creatina e o whey protein que vão te ajudar muito, é só você ir no site da Growth, que tá no primeiro link da descrição, e usar o cupom KSCUNHA, beleza? Então, continuando, o que vai te ajudar muito a você perder essa gordura, principalmente se você for gordinho, né, ou falso magro, que é o meu caso, é você beber muita água. Eu esqueci que a garrafa tá aberta. É você beber muita água, treinar bastante o abdômen, né, para crescer os gominhos. O cardio é um treino que vai te ajudar muito a tirar essa gordura, essa capa de gordura da frente do seu abdômen, porque o exercício cardiovascular queima muita caloria, você sabe, né, que faz suar muito. Então uma corrida, pular corda, bicicleta, polichinelo, esses são os exercícios cardiovasculares que vão fazer você perder muita gordura e vão te ajudar bastante para você tirar essa capa de gordura da frente do seu abdômen. Lembrando também, rapaziada, é um dos mais importantes é a alimentação, né? Não adianta você treinar, você tirar a gordura no treino, você queimar toda essa caloria e depois jogar toda essa caloria em cima de você de novo, comendo, né? Comendo chocolate, comendo hambúrguer, comendo pizza. A dica que eu tenho pra vocês é você melhorar a sua alimentação. Você não precisa fazer dieta, mano. Eu mesmo, como eu falei, né? Eu nunca fiz dieta. O que que eu fiz? Eu melhorei minha alimentação. Então eu cortei o açúcar, né? Parei totalmente de comer açúcar, adicionei mais carboidrato, porque como eu era bem magro, eu preciso comer mais carboidrato, consumir mais calorias, né? Comer mais limpo, comer mais frutas, beber mais água, e é isso, mano. Você evitar o açúcar, vai te ajudar muito, porque grande parte ali da gordura é por conta do açúcar, né? O açúcar se transforma em gordura ali e você perde bastante resultados por conta do açúcar. Então, se você bebe refrigerante, eu mesmo, mano, eu era muito viciado em refrigerante, já até tive até problemas com refrigerante. E aí, quando eu comecei a treinar, comecei a beber muita mais água, eu parei
totalmente com o refrigerante e foi muito bom eu ter feito isso. Então é isso, mano. Ou se você gosta de tomar uma Coca, você trocar ali pela Coca Zero e também não exagerar, né? Porque mesmo a Coca Zero que não tem açúcar, tem outras coisas que vão te fazer mal. Então beba com moderação, né? E quando eu falo descansar, rapaziada, não é só o descanso que você vai dormir à noite, né? Também tem o descanso entre um treino e outro. Então, por exemplo, hoje eu treinei peito, amanhã eu vou treinar bíceps, eu não posso mais treinar peito, esse é o meu amanhã é o meu descanso de peito, entendeu? E aí eu vou treinar outra coisa, eu vou treinar bíceps. Então não é só o descanso que você vai dormir à noite, esse descanso também, esse intervalo entre um treino e outro também é muito importante. Então você que tem a divisão de treino igual a minha, que você treina todo dia, ou você treina full body, aí é diferente, né? Você vai treinar, por exemplo, segunda, quarta e sexta, aí você precisa desse descanso na semana, entre um dia e outro, que você vai de treinar um dia e descansar no outro. E agora eu vou falar pra vocês os melhores exercícios que eu gosto de abdômen, e a maioria deles eu faço na barra fixa, mano. Se você não tiver a barra fixa, você pode fazer outros exercícios de abdômen no chão. Então lembrando, né, que você, se você não tiver essa capa de gordura na frente do seu abdômen, ou você vai tirar, você vai utilizar esses exercícios de abdômen para você deixar o seu abdômen fibrado. Eu gosto muito do exercício da barra fixa, elevação de pernas na barra fixa, então só de você ficar pendurado e elevar suas pernas é como se fosse um L-sit, né? Só que você vai bater os pés ali na barra, o nome no inglês é toes to bar. Eu também gosto de treinar front lever, mano, então as variações do front lever vai te ajudar muito. E também os abdominais e as elevações de perna que você faz ali no chão vai te ajudar muito. A prancha também vai te ajudar muito, porque ela te dá muita resistência. E é isso aí, rapaziada. O vídeo foi esse. Resumindo, né, para você ter um abdômen legal, você precisa primeiramente tirar essa capa de gordura que está na frente. E aí você construir os músculos do abdômen igual qualquer outro músculo do corpo. Não adianta você só ficar fazendo abdominal, entendeu? Então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. It's out of control, and all the boys say she was